Que Curitiba é uma cidade universitária das mais qualificadas do país não é novidade para ninguém. Agora, o que muitos não sabem é que dentre as instituições privadas de ensino superior está uma que vem ganhando destaque pela excelência de seu quadro de professores e pelo moderno campus do bairro do Tarumã. Eu estou falando do Centro Universitário Autônomo do Brasil, Unibrasil, que tem como cofundador e presidente um dos mais importantes e respeitados constitucionalistas do Brasil, o advogado e professor paranaense Clemerson Merlin Cleve, que me recebeu para um tour exclusivo pelas instalações da futura Universidade do Brasil. Confiram. One day, baby, we'll be old. Well, baby, we'll be old. Think of all the stories that we could have told. Muito bem, nós estamos aqui na Unibrasil, no Centro Universitário Autônomo Unibrasil, que acaba de completar 15 anos e estou sendo aqui gentilmente recebido pelo seu presidente e um dos seus fundadores, o professor Clemerson Merlin Cleve. E hoje nós viemos ao Unibrasil para mostrar um pouco dessa história, desses 15 anos de sucesso acadêmico e mostrar toda essa estrutura que hoje é colocada à disposição dos curitibanos, dos paranaenses e, por que não dizer, de outros estados também, não é, professor? Bom dia. Bom dia, Beça. É um prazer recebê-lo aqui no nosso campus. É verdade, nós recebemos alunos também de outros lugares do país e mesmo de fora, porque nós temos também convênios internacionais, nós encaminhamos alunos para fora, recebemos também alguns para períodos de estágio no nosso campus. Nós estamos aqui no início, digamos assim, do nosso campus. Onde tudo começou, exatamente. Nossa instituição está completando agora 15 anos. Na verdade, são 17, porque são dois de planejamento, de solicitação de autorizações, etc. Mas são 15 anos de implantação. E quando nós começamos, a nossa ideia era exatamente instituir em Curitiba uma faculdade naquele momento, com pretensão de se transformar mais tarde num centro universitário, também numa universidade, mas que pudesse se instalar num campus horizontal. Para nós isso era extremamente, extremamente importante. Procuramos nas várias regiões de Curitiba que nos interessavam, e essa era uma região que nos interessava, áreas exatamente para essa finalidade, e fomos extremamente felizes porque encontramos esta área que pertencia às irmãs Oblatas. Este prédio que foi depois restaurado, inclusive com um trabalho desenvolvido pelo filho de um dos construtores. Este edifício hoje ele serve está sendo utilizado pela presidência, pela reitoria e também para a pós-graduação. Mas aqui, nesse edifício, tudo começou. O curso de Direito começou aqui com 120 alunos no ano 2000, exatamente quando o nosso país completava 500 anos de descobrimento. Esse edifício aqui, então, logo atrás, que é original, década de 50? Esse edifício, que exatamente um edifício que servia para o trabalho das irmãs Oblatas. Essas irmãs deixaram Curitiba, essa congregação deixou Curitiba, e esse edifício estava, de alguma maneira, desocupado, até abandonado. E, portanto, nós conseguimos a locação desse edifício, fizemos a sua restauração, tentamos manter todo o edifício naquilo que era original, e a partir daqui nós começamos a implantar o campus com a construção de novos blocos, e portanto hoje nós temos 8 blocos, um nono está sendo construído e mais uma área bastante grande que serve para a prática dos esportes, é o que nós chamamos o nosso complexo esportivo, com piscinas, ginásio de esportes, quadras cobertas e assim por diante. Próximo passo agora, vamos conhecer?
vamos caminhando pelo campus. Esse belo jardim aqui. Exatamente, vamos caminhando pelo campus. Você vai verificar e os telespectadores vão verificar que nós temos esse cuidado com os jardins. Nós entendemos que queríamos um campus horizontal, exatamente para permitir que a implantação de todas as escolas e permitir também a convivência dos estudantes de várias escolas, de vários cursos. Nós entendemos que esse entendimento de cursos, de alunos de cursos diferentes, é muito importante para exatamente a divulgação de ideias, o aprofundamento dos estudos, a socialização de descobertas e assim por diante. E por isso nós cuidamos também dos nossos jardins, gostamos que os alunos estejam estudando nos jardins para suas provas. É um campus que permite o estudo, mas permite também a socialização. Portanto, vamos conhecer então tudo que a Unibrasil tem para nos mostrar e nos oferecer. Olha, antes uma parada aqui nesse belo campus da Unibrasil, que nós estamos vendo aqui. Isso aqui é um verdadeiro pomar, não é, Cleber? Não é um pomar, é o antigo pomar das Irmãs Oblatas. Nós mantivemos esse pomar numa praça. Nós vemos aqui caquizeiros, limoeiros, uma jabuticabeira, quer dizer, há uma série de plantas que foram mantidas e claro que nós também plantamos outras aqui. E o campus todo, no campus todo nós vamos ver isso, ou seja, árvores plantadas, bancos, mesas para que os alunos possam estudar, quer dizer, isso cria um espírito favorável ao estudo. Há uma comunidade acadêmica na Unibrasil que tem muito orgulho da instituição, que gosta muito da instituição, que tem muito carinho pela instituição e que tem muito carinho pelo campus também. E é interessante a gente ver, nas épocas adequadas, os alunos tirando caquis, tirando peras, tirando butiás, tirando, portanto, frutas que nascem exatamente nesse campus. E tem e guarda uma simbologia aí, né? Porque as pessoas vêm aqui para colher frutos futuros também, né? Claro, para colher frutos, especialmente o fruto do saber, né? Especialmente o fruto do saber. E aqui é preciso dizer que a nossa logomarca, por exemplo, Bessa, você sabe disso, ela além sobre o nome Unibrasil, você vê um horizonte desenhado e uma estrela. Essa logomarca nasceu a partir de um poema da Helena Collodi, da nossa querida Helena Collodi, essa grande poeta, não poetisa, essa grande poeta paranaense. E essa estrela é a estrela do saber. Ou seja, as pessoas vêm buscar aqui na Unibrasil exatamente o conhecimento para conduzir a sua própria vida, guiada esta vida por essa estrela, que é a estrela do conhecimento. Saber, né? E aqui tem também algumas obras de arte espalhadas aqui junto às diversas árvores. Exato. Desde o início do surgimento da Unibrasil, nós fizemos questão também de convidar artistas, nesse momento, até esse momento, artistas paranaenses, para, olhando o campus, produzirem obras, sejam esculturas, sejam obras plásticas, quadros. Isso está em todo o campus. Nós entendemos que um campus deve ter isso também, essa referência cultural. E essa referência cultural também está em tudo. Quer dizer, além das esculturas, além das pinturas, nós temos aqui música no campus, antes do início das aulas. Nós temos um grupo de teatro que está aí, de alguma maneira, orgulhando o estado do Paraná, como um grupo de teatro universitário de altíssima qualidade. Portanto, há um fomento à cultura neste campus, nessa instituição, e os alunos sentem isso, e isso, de alguma maneira, aponta para a diferença do Unibrasil em relação a outras instituições de ensino superior. Bem, agora nós estamos aqui na Biblioteca Helena Collodi, da Unibrasil, do Centro Universitário Unibrasil, a biblioteca que recebe o nome da nossa grande poeta, como bem lembrou aqui o professor Clemerson, que é autora desse poema, né, que inspirou a logomarca da Unibrasil, que é o Deus dá a todos uma estrela, uns fazem dela um sol, outros... Exatamente. E portanto, essa é a biblioteca, é o coração da instituição. Essa biblioteca tem cerca de 100 mil volumes, não é pouca coisa para uma instituição com 15 anos.
Nós temos um programa de aquisição de livros, que é um programa permanente, seja para atender as necessidades mais imediatas dos nossos alunos, mas também para formar um acervo que, de alguma maneira, guarde a memória do Estado, a memória do país. E claro que uma biblioteca como essa, com essa sensibilidade, só poderia ter como nome o nome da nossa poeta Helena Collodi. E esse acervo da biblioteca foi formado aí com doação, né, de grandes expressões aí da comunidade? Na verdade, o acervo foi formado em função da aquisição da instituição. Mas a instituição, em determinadas circunstâncias, quando há doações que façam sentido, seja pela qualidade dos livros, a instituição faz questão de receber essas bibliotecas particulares, e foram vários os doadores que fizeram questão de deixar a sua biblioteca à disposição do Centro Universitário Autônomo do Brasil. E de alguma maneira, isso traz a riqueza dessa biblioteca. Quer dizer, nós temos obras referenciais, de história e assim por diante. Nós temos, por exemplo, para os próximos meses, nós teremos a incorporação de toda a biblioteca de dramaturgia de um dos grandes dramaturgos brasileiros, o Sábato Magaldi, esposo da Edla Van Steen, que é paranaense. E temos também a biblioteca de história, de um querido amigo, que foi reitor da Universidade Federal do Paraná, que faleceu precocemente, e que vai deixar toda a sua biblioteca sobre história do Paraná com o Unibrasil. O Sr. Carlos Antunes. O Sr. Carlos Antunes, exatamente. Então, só por aí você vê, são bibliotecas valiosas, são bibliotecas extremamente importantes, e nós fazemos questão de receber essas bibliotecas e fazemos questão de manter essas bibliotecas e mantê-las íntegras, inclusive. São uma fonte de consulta de valor histórico inestimável. Bom, aqui da biblioteca nós vamos conhecer o Núcleo Integrado de Comunicação, que contempla um estúdio, aliás, ultramoderno, de rádio e televisão, já em plena era digital? Não, sem dúvida. Nós somos muito ciosos em relação a isso e orgulhosos do fato que temos aqui um núcleo de comunicação de alta performance, extremamente atualizado e da mais alta qualidade. Muito bem, nós estamos agora aqui no Núcleo Integrado de Comunicação do Centro Universitário Autônomo Unibrasil, aqui junto à Ilha de Edição. Estou aqui com o Rogério Borgia, que é o coordenador técnico do Núcleo e que vai explicar para a gente que trabalhos são feitos aqui, porque aqui é uma ilha de edição, sala de aula, né, Rogério? Aqui é um ambiente de uma suíte, né, que é onde a gente tem todo o controle do estúdio, porém um ambiente acadêmico também de aprendizado. Realizado todas as operações dentro do estúdio, todos os controles são feitos por aqui, e os alunos acompanham e indicam a forma que eles querem fazer essas gravações. Quer dizer, eles trazem as suas matérias a serem feitas da sala de aula e são executadas aqui. Isso para os cursos de? De comunicação, para o curso de publicidade, jornalismo, design e também em relações públicas. Então, eles acabam recebendo as orientações, os conhecimentos em sala de aula e colocam a prática aqui nesse ambiente. Agora, além disso, aqui também vocês desenvolvem programas, né? Quer dizer, feitos pelos próprios alunos, e também aqui o do núcleo da coordenação de ensino à distância. A gente atende também a CONEAD, que é a nossa coordenação de ensino à distância, com um apoio de materiais em vídeo. Então, tudo que é feito em apostila é resumido e passado, traduzido para materiais em vídeo. Essa imagem aqui atrás da gente é uma aula, então, de ensino à distância? É uma videoaula que foi gravada há pouco tempo para ser disponibilizada no ambiente virtual. Prevendo a demanda da mudança, transformação em HD, a gente já está trabalhando com todo o conteúdo em Full HD, já proporcionando ao aluno o que ele vai encontrar no mercado futuramente.
que é para esse ano já, né? A transformação, né? A TV analógica, o sistema analógico já está literalmente com os dias contados, né? Exatamente. As TVs já estão transmitindo em HD, porém não estão produzindo. E a gente já produz 100% do nosso material em Full HD. A gente não pode falar mais que é o futuro, é o presente. É o presente já, uma realidade. Obrigado, Rogério. Parabéns aqui pela estrutura. Eu que agradeço. Muito obrigado. Muito bem, estou aqui novamente com o professor Clemerson, presidente do Unibrasil Centro Universitário Autônomo, nesse nosso giro hoje pelo campus do Unibrasil, conhecendo melhor a sua grande estrutura, Unibrasil, que acaba de completar 15 anos. E como a gente já falou, Clemerson, o Unibrasil começou como faculdade de Direito, que é a sua área original, né? Você como constitucionalista, professor da Universidade Federal do Paraná. E você e o seu sócio Wilson Ramos Filho, que são os egressos da Universidade Federal, né? Egressos e professores. Continuamos, ainda atuais. Né? Ainda atuais, continuamos ministrando aulas na Universidade Federal do Paraná. E portanto, começamos há 15 anos, somos nós dois. Antes disso, nós nos reuníamos no IBEG durante 8 anos, nós oferecemos cursos de pós-graduação em Curitiba. E a partir dessa experiência, portanto, nós nos propusemos a implantar o curso de Direito e, a partir do curso de Direito, as sucessivas escolas. Nós estamos aqui, por exemplo, em frente à Escola de Negócios, que congrega os cursos de Secretariado Executivo, Sistemas de Informação, Ciências Contábeis e Administração. E mais à frente nós podemos ver o edifício da Escola do Direito. Portanto, no nosso campus nós temos edifícios que são dedicados às escolas. São 6 escolas que nós temos hoje, com cerca de 24 cursos, todos, para nossa alegria, para nossa felicidade, muito bem avaliados nos vários sistemas de avaliação que nós temos hoje, seja o sistema da OAB, sejam os sistemas do MEC, e também em função das avaliações periódicas que nós fazemos no nosso campus com a comunidade universitária do Unibrasil. Certo. E lá no bloco 6, que é aquele último bloco que está lá ao fundo, que é o bloco do curso de Direito, que tem o auditório desembargador Cordeiro Cleve, que é seu pai? Exato. Ali há um auditório que leva o nome do meu pai, desembargador Cordeiro Cleve, e há um segundo auditório que presta homenagem a um grande jurista paranaense, que é o professor René Dotti. E nesse momento nós estamos, portanto, construindo o anexo da biblioteca, como já foi dito, a biblioteca Helena Golodi, e também o bloco 9, deverá ficar pronto no mês de julho, no mês de agosto, que é o bloco dedicado aos cursos de engenharia. E além desse bloco 9, que está agora em construção, nós temos o complexo esportivo. E esse complexo nos orgulha muito, Bessa, e não é por acaso que o nosso curso de educação física é o segundo curso em tamanho da instituição. Esse complexo esportivo congrega 1 ginásio de esportes, 2 piscinas aquecidas cobertas, toda a área para apoio às atividades de educação física, 2 quadras cobertas e 1 campo ainda descoberto. Portanto, é um complexo esportivo que é bastante útil para as atividades esportivas da instituição, mas servindo também de maneira extraordinária para apoiar o curso de educação física. Professor, o Unibrasil tem também aí uma atuação muito forte em projetos de extensão, né? Ah, claro que sim. É essa preocupação com a cidadania. Quer dizer, por um lado, a formação dos nossos alunos e formação com valores que são absolutamente sólidos, e por outro lado, uma participação no universo da cidadania. Quer dizer, e por isso nós, desde o início, já por ocasião da fundação, nos preocupávamos com as atividades de extensão. Nós temos atividades de extensão aqui no campus, é o caso, por exemplo, da informática cidadã, que já ofereceu cursos para a comunidade, ou continua oferecendo cursos para a comunidade adjacente, cursos de formação na área de computação. Nós temos também o nosso Natação Sem Limites, que é um projeto muito interessante, fantástico. Os nossos professores, extremamente dedicados, nesse caso, estão ministrando aulas
para pessoas com portadores de deficiência, que são pessoas portadoras de deficiência. E temos também atividades de extensão que acontecem fora do campus. E essas atividades de extensão são atividades periódicas, e elas estão ocorrendo a todo tempo, e atividades permanentes, que ocorrem basicamente em duas unidades. É, uma unidade que fica aqui na Vitor Ferreira do Amaral, é uma unidade dedicada à prestação de serviços na área de saúde. É, aqui estão, portanto, as nossas clínicas integradas, e também o nosso núcleo de prática jurídica, que durante muito tempo funcionou aqui no campus. Portanto, essa é também uma característica da nossa atividade. Nós gostamos de congregar esporte, cultura e atividades de extensão, exatamente permitindo uma formação holística, uma formação integral dos nossos alunos. E... Para encerrar, professor Clemerson, eu gostaria de saber de você como é que você vê e projeta os próximos 15 anos da Unibrasil. Para a gente ficar num universo assim de médio prazo. Pois é, foram 15 anos, vamos projetar os próximos 15. Atualmente nós temos um plano de desenvolvimento institucional. Nesse plano de desenvolvimento institucional, nós contemplamos a abertura de alguns novos cursos. É o caso, por exemplo, do curso de engenharia elétrica, que será implantado já neste meio de ano, o curso de arquitetura e urbanismo, que será implantado no ano que vem, com preocupações muito interessantes, são cursos com currículos muito interessantes. Se tiver paisagismo, já está aqui, estamos numa sala de aula ao ar livre. E a partir daí, nós vamos nos concentrar na qualidade dos nossos cursos, para elevá-los a um nível ainda maior, e também na verticalidade, ou seja, oferecendo cursos de pós-graduação em nível de mestrado e em nível de doutorado. Eu espero que daqui a 15 anos nós possamos estar aqui falando já no contexto de uma universidade, a futura Universidade Autônoma do Brasil. Olha, parabéns. Essa é a história, resumidamente, claro, da Unibrasil, que começou, como a gente disse, como faculdade de Direito, faculdade autônoma, né? Depois se transformou em faculdades integradas do Brasil e agora Centro Universitário Autônomo do Brasil, Unibrasil. Começou com um curso e hoje são 24. São 24 cursos distribuídos em 6 escolas. São quantos alunos? 5 mil e pouco? São cerca de 7 mil alunos aqui. 7 mil alunos. 7 mil alunos aqui. Tem gente de todo o Brasil aí, né? Há gente de todo o Brasil, há pessoas de todo o estado do Paraná também, e há pessoas de fora, exatamente porque nós temos um programa de intercâmbio, que é um programa que é o orgulho da casa, ou seja, nós temos alunos que saem do Brasil para continuar seus estudos em Portugal ou na Espanha, e também recebemos alunos de outros lugares. Meus parabéns, então, à Unibrasil, e agora... O Unibrasil, não, agora a gente tem que falar, tem que se referir ao Unibrasil no masculino. No masculino, é verdade. Agora somos o Unibrasil Centro Universitário. Parabéns por esses 15 anos e que os próximos 15 sejam ainda mais realizadores, mais, né, que tragam aí novas perspectivas para o Unibrasil. Muito obrigado, Bessa. Eu gostaria de recebê-lo daqui a 15 anos, quando estaremos a completar 30 anos de atividades. Com muito prazer. Obrigado. E o Jet Set de hoje está terminando. A gente volta no próximo sábado com outros eventos, entre eles o lançamento do anuário Casa Place 2015 e a apresentação da W Investments, consultoria imobiliária especializada na comercialização de imóveis nos Estados Unidos e no Brasil, com uma palestra do economista Ricardo Amorim. Obrigado pela sua atenção, uma boa noite a todos, uma excelente semana e até sábado que vem, se Deus quiser.